essa não, hein? Essa aqui não. Sakura Kinomoto, a Card Captors. Aí também não, né? Credo, que horror. Ele catava toda essa mulherada, mas a Saori Kido, China e a Milu, o senhor não quer. Com essas ele brocha. Isso é mais do que eu queria saber. Então eu acho que por enquanto é só. Legal? Então o senhor Vespacer vai... É, como é que é seu nome? É, como que é? Vem estar. É, isso aí que você falou. Você pode se retirar por enquanto então, tá bom? Eu vou te chamar quando for necessário, tá bom? Tá legal, amigo? Do... como é que é? Rei Xamã, não é? Falou, tchau, amigo. E agora? Apesar de todas as pistas, nada me fez concluir que é um assassino. Todo mundo parece ter um motivo claro, mas nenhum dos personagens me parece ter culpa. Ah, eu acho que eu vou precisar da ajuda do Alei, mano. Se ao menos eu conseguisse ter o próprio Sede de Pegasus aqui pra me dar uma pista. Ah. Eu sinto uma presença. Minha Nossa Senhora, mas essa carta tá voando. Isso é Urukubaka, isso é Manjuba, isso é do outro mundo, é do espaço sideral. Ai, meu pai disse isso, ai, isso aí é assombração. Mas, peraí, essa carta é uma carta pro Seiya. Foi escrito pela irmã dele, pedindo que fosse encontrar ele no dia e no local onde ele foi morto. Essa carta pode resolver o crime. Mas o cheiro de tinta nessa carta me é familiar. Eu só conheço uma pessoa que usaria pincel atômico para escrever essa carta. Ah, já sei quem é o culpado! Hora de chamar todos os suspeitos! Mas peraí, acho que tá faltando uma pessoa aqui. Mesmo fazer essa mesma entrada toda a mesma vez que você mesmo entra aqui? Claro, queria que eu entrasse com todo mundo dessa forma sem graça. Agora devolve a minha rosa. Nina, não! Chega dessa boiolagem toda vez que você entra! Devolve! Chega! Para com essa palhaçada! Devolve essa rosa logo antes que ele comece a chorar. E agora, explica, por que estamos aqui? Isso mesmo. Você me tirou de uma reunião super importante na minha organização. Sinceramente, espero que tenha algo importante a dizer. Então, descobriu o assassino? Calma lá, pessoas. Eu descobri sim. Eu interroguei todos. E depois de falar com cada um de vocês, não descobri porcaria nenhuma. Nada. Mas no momento em que eu vi essa carta, tudo me fez sentido. Porque essa é uma carta falsa. Criada para atrair o Sede de Pegasus para uma armadilha. Escrita pela pessoa que o matou. Escrita por alguém que está aqui nesse momento e nesse local. E quem? Quem é essa pessoa? Só havia uma pessoa que estava aqui o tempo todo, que não tinha álibi e que estava acima de qualquer suspeita. Uma, apenas uma pessoa. Quem?